ser o primeiro do Brasil a finalizar a totalização dos votos para os municípios, os 293 municípios do estado. Daqui a pouco a gente volta com mais informações ao vivo aqui no TRA. Caminho para exercitar a democracia. Alguns pensamentos considerados normais para uma grande eleição num verdadeiro espetáculo, repleto de acontecimentos e emoções. Quando o eleitor acordou, o sol já brilhava em todo o estado. Na capital, pela manhã, os eleitores se dividiam entre a praia e as ruas. E no ritmo da eleição, os acontecimentos se multiplicaram no ritmo do dia. De olho na lei, cheia de proibições, este juiz eleitoral não contou tempo e mandou tirar adesivo com propaganda no carro que circulava perto da sessão eleitoral em Florianópolis. No dia da eleição, não poderiam estar veículos